Musa consolatrix, que a mão do tempo e o hálito dos homens murchem a flor das ilusões da vida, musa consoladora, é no teu seio amigo e sossegado que o poeta respira o suave sono. Não há contigo, nem dor aguda, nem sombrios ermos, da tua voz os enamorados cantos enchem, povoam tudo, de íntima paz, de vida e de conforto. Ante esta voz que as dores adormece e muda o agudo espinho em flor cheirosa, que vales tu, desilusão dos homens? Tu que podes, ó tempo, a alma triste do poeta sobrenada, a enchente das angústias, e afrontando o rugido da tormenta, passa cantando, Alcíone divina, musa consoladora, quando da minha fronte de mancebo a última ilusão cair, bem como folha amarela e seca, que ao chão atira a viração do outono. No teu seio amigo, acolhe-me, e haverá minha alma aflita, em vez de algumas ilusões que teve, a paz, o último bem, último e puro. Vísio. Eras pálida, e os cabelos, aéreos, soltos novelos, sobre as espáduas caíam, os olhos meio cerrados, de volúpia e de ternura, entre lágrimas luziam, e os braços entrelaçados, como cingindo a aventura, ao teu seio me cingiam. Depois, naquele delírio, suave e doce martírio, de pouquíssimos instantes, os teus lábios sequiosos, frios, trêmulos trocavam os beijos mais delirantes, e no supremo dos gozos, ante os anjos se casavam nossas almas palpitantes. Depois a verdade, a fria realidade, a solidão, a tristeza daquele sonho desperto. Olhei, silêncio de morte, respirava a natureza. Era a terra, era o deserto, fora-se o doce transporte, restava a fria certeza. Desfizera-se a mentira, tudo aos meus olhos fugira, tu e o teu olhar ardente, lábios trêmulos e frios, o abraço longo e apertado, o beijo doce e veemente, restavam meus desvarios e o incessante cuidado, e a fantasia doente. E agora te vejo, e fria, tão outra estás da que eu via, naquele sonho encantado. És outra, calma, discreta, com um olhar indiferente, tão outro do olhar sonhado, que a minha alma de poeta não se vê a imagem presente, foi a visão do passado. Foi sim, mas visão apenas, daquelas visões amenas que à mente dos infelizes descem vivas e animadas, cheias de luz e esperança e de celestes matizes, mas apenas dissipadas, fica uma leve lembrança, não ficam outras raízes. Ainda assim, embora sonho, mas sonho doce e risonho, desse-me Deus que fingida tivesse aquela aventura, noite por noite, hora a hora, no que me resta de vida, que já livre da amargura, a alma que em dores me chora, chorara até agradecida. 15 anos. Era uma pobre criança, se o eras, entre as 15 primaveras de sua vida cansada, nenhuma flor de esperança. Abria o medo, eram rosas, que a doida desperdiçada, tão festivas, tão formosas, desfolhava pelo chão. Pobre criança, se o eras, os carinhos mal gozados eram por todos comprados, que os afetos de sua alma havia-os levado à feira, onde vendera sem pena até a ilusão primeira do seu doido coração. Pouco antes a candura, com as brancas asas abertas, em um berço de ventura, a criança acalentava na santa paz do Senhor. Para acordá-la era cedo, e a pobre ainda dormia naquele mudo segredo, que só abre o seio um dia para dar entrada a amor. Mas por teu mal acordaste, junto do berço passou-te a festiva melodia da sedução e acordou-te, colhendo as límpidas asas, o anjo que te velava, nas mãos trêmulas e frias, fechou o rosto, chorava. Tu, na sede dos amores, colheste todas as flores que nas orlas do caminho foste encontrando ao passear. Por elas, um só espinho não te feriu, vais andando. Corre, criança, até quando fores forçada a parar? Então, desflorada a alma de tanta ilusão, perdida aquela primeira calma do teu sono de pureza, esfolhadas uma a uma essas rosas de beleza, que se esvaem como a escuma que a vaga cospe na praia e que por si se desfaz.
Então, quando nos teus olhos uma lágrima buscares, e secos, secos de febre, uma só não encontrares, das que em meio das angústias são um consolo e uma paz, então, quando o frio espectro do abandono e da penúria vier aos teus sofrimentos juntar a última injúria, e que não vires ao lado um rosto, um olhar amigo, daqueles que são agora os desvelados contigo, criança, verás o engano e o erro dos sonhos teus, e dirás, então já tarde, que por tais gozos não vale deixar os braços de Deus. Estela, já raro e mais escasso, a noite arrasta o manto e verte o último pranto por todo o vasto espaço. Tíbio clarão já cora a tela do horizonte, e já de sobre o monte vem debruçar-se a aurora. A muda e torvã irmã, dormida de cansaço, lá vem tomar o espaço a virgem da manhã. Uma por uma vão as pálidas estrelas, e vão com elas teus sonhos, coração. Mas tu, que o devaneio inspiras do poeta, não vês que a vaga inquieta abre-te o úmido seio? Vai, radioso e ardente, em breve o astro do dia, rompendo a névoa fria, virá do roxo oriente, dos íntimos sonhares que a noite protegera, de tanto que eu vertera em lágrimas a pares, do amor silencioso, místico, doce e puro, dos sonhos de futuro, da paz do etéreo gozo, de tudo nos desperta, luz do importuno dia, do amor que tanto a enchia, minha alma está deserta, a virgem da manhã, já todo o céu domina, espero-te, divina, espero-te amanhã. Epitáfio do México. Dobra o joelho, é um túmulo, embaixo amortalhado, jaz o cadáver tépido de um povo aniquilado, a prece melancólica reza-lhe em torno à cruz. Ante o universo atônito, abriu-se a estranha liça, travou-se a luta férvida da força e da justiça. Contra a justiça, ó século, venceu a espada e o óbus. Venceu a força indômita, mas a infeliz vencida, a mágoa, a dor, o ódio, na face envilecida. Cuspiu-lhe, e a eterna mácula seus louros murchará. E quando a voz fatídica da santa liberdade vier em dias prósperos clamar à humanidade, então revivo o México, da campa surgirá. Polônia. Como a aurora de um dia desejado, clarão suave o horizonte inunda. É talvez amanhã, a noite amarga, como que chega ao termo, e o sol dos livres, cansado de te ouvir o inútil pranto, ao fim ressurge no dourado oriente. Eras livre, tão livre como as águas do teu formoso, celebrado rio. A coroa dos tempos cingia-te a cabeça veneranda, e a desvelada mãe, a irmã cuidosa, a santa liberdade, como junto de um berço precioso, à porta dos teus lares vigiava. Eras feliz demais formosa, a sanhuda cobiça dos tiranos veio enlutar teus venturosos dias. Infeliz, a medrosa liberdade em face dos canhões despavorida, aos reis abandonou teu chão sagrado. Sobre ti, moribunda, viste cair os duros opressores, tal a gazela que percorre os campos, se o caçador a fere, cai convulsa de dor em mortais ânsias, e vê no extremo arranco abater-se sobre ela, escura nuvem de famintos corvos. Presa uma vez da ira dos tiranos, os membros retalhou-te dos senhores a esplêndida cobiça, em proveito dos reis a terra livre, foi repartida e os filhos teus, escravos, viram descer um véu de luto à pátria e apagar-se na história a glória tua. A glória, não, é glória o cativeiro, quando a cativa como tu não perde a aliança de Deus, a fé que alenta, e essa união universal e muda, que faz comuns a dor, o ódio, a esperança. Um dia, quando o cálice da amargura, mártir, até as fezes esgotaste, longo tremor correu as fibras tuas, entre o teu ventre de mãe a liberdade, parecia soltar esse vagido, que faz rever o céu no olhar materno. Teu coração estremeceu, teus lábios trêmulos de ansiedade e de esperança buscaram aspirar a longos tragos a vida nova nas celestes auras. Então surgiu Kosciuszko, pela mão do Senhor vinha tocado, a fé no coração, a espada em punho, e na ponta da espada a turva morte, chamou aos campos a nação caída. De novo, entre o direito e a força bruta, empenhou-se o duelo atroz e infausto,
que a triste humanidade ainda verá por séculos futuros. Foi longa a luta dos filhos dessa terra. Ah, não pouparam nem valor nem sangue. A mãe via partir sem pranto os filhos, a irmã, o irmão, a esposa, o esposo, e todas abençoavam a heróica legião que ia à conquista do grande livramento. Coube às hostes da força, da pugna ao alto prêmio, à opressão jubilosa, cantou essa vitória de ignomínia, e de novo, ó cativa, ao véu de luto, correu sobre teu rosto. Deus escondia em suas mãos o sol da liberdade, e ainda não quis que nesse dia infausto teu macerado corpo alumiasse, resignada à dor e ao infortúnio. A mesma fé, o mesmo amor ardente davam-te a antiga força. Triste viúva, o templo abriu-te as portas, foi a hora dos hinos e das preces, cantaste a Deus tua alma consolada, nas asas da oração aos céus subia, como refugiar-se e a refazer-se no seio do infinito, e quando a força do feroz cossaco à casa do Senhor ia buscar-te, era ainda rezando que te arrastavas pelo chão da igreja. Pobre nação, é longo o teu martírio, a tua dor perde vingança e termo, muito hás vertido em lágrimas e sangue, é propício a esta hora, o sol dos livres como que surge no dourado oriente. Não ama a liberdade, quem não chora contigo as dores tuas, e não pede, e não ama, e não deseja tua ressurreição, finada heróica. Erro, erro é teu, amei-te um dia com esse amor passageiro, que nasce na fantasia e não chega ao coração. Não foi amor, foi apenas uma ligeira impressão, um querer indiferente em tua presença, vivo, morto se estavas ausente, e se ora me vês esquivo, se, como outrora, não vês meus incensos de poeta, ir eu queimar a teus pés, é que como obra de um dia, passou-me essa fantasia, para eu amar-te devias, outra ser e não como eras, tuas frívolas quimeras, teu vão amor de ti mesma, essa pêndula gelada que chamavas coração, eram bem fracos liames para que a alma enamorada me conseguisse empreender. Foram baldados tentames, saiu contra ti o azar, e embora pouca, perdeste a glória de me arrastar ao teu carro, vãs quimeras. Para eu amar-te devias outra ser e não como eras. Elegia. Se, como outrora nas florestas virgens, nos fosse dado o esquife que te encerra, erguer a um galho de árvore frondosa, certo não tinhas um melhor jazigo do que ali, ao ar livre, entre os perfumes da florenta estação, imagem viva de teus cortados dias, e mais perto do clarão das estrelas, sobre teus pobres e adorados restos, piedosa a noite ali derramaria, de seus negros cabelos puro orvalho, à beira do teu último jazigo, os alados cantores da floresta iriam sempre modular seus cantos. Nem letra, nem lavor de emblema humano relembraria a mocidade morta. Bastava só que ao coração materno, ao do esposo, ao dos teus, ao dos amigos, um aperto, uma dor, um pranto oculto, dissesse: dorme aqui, perto dos anjos, a cinza de quem foi gentil transunto de virtudes e graças. Mal havia transposto da existência os dourados umbrais. A vida agora sorria-lhe toucada dessas flores, que o amor, que o talento e a mocidade a uma repartiam. Tudo lhe era presságio alegre e doce. Uma nuvem sequer não sombreava em sua fronte. O íris da esperança era, enfim, entre os seus a cópia viva dessa aventura que os mortais almejam e que rara fortuna, avessa ao homem, deixa gozar na terra. Mas eis que o anjo pálido da morte a pressentiu feliz e bela e pura, e abandonando a região do ouvido, desceu à terra e sob a asa negra a fronte lhe escondeu. O frágil corpo não pôde resistir. A noite eterna veio fechar seus olhos, enquanto a alma, abrindo as asas rutilante pelo espaço, foi engolfar-se em luz perpetuamente, tal a assustada pomba, que na árvore o ninho fabricou. Se a mão do homem ou a impulsão do vento um dia abate no seio do infinito, o recatado asilo, abrindo o vôo, deixa os inúteis restos, e atravessando airosos leves ares, vai buscar noutra parte outra guarida. Hoje, do que era ainda lembrança resta, e que lembrança, os olhos fatigados parecem ver passar a sombra dela, o atento ouvido ainda lhe escuta os passos, e as teclas do piano em que seus dedos tanta harmonia despertavam antes, como que soltam essas doces notas que outrora ao seu contato respondiam. Ah, pesava-lhe este ar da terra impura, faltava-lhe esse alento de outra esfera,
onde noiva dos anjos a esperavam as palmas da virtude, mas quando assim a flor da mocidade toda se esfolha sobre o chão da morte, Senhor, em que firmareis segurança das venturas da terra? Tudo morre, a sentença fatal nada se esquiva, o que é fruto e o que é flor. O homem cego cuida haver levantado em chão de bronze um edifício resistente aos tempos, mas lá vem em dia em que a um leve sopro o castelo se abate, onde doce ilusão fechada a vias, tudo o que de melhor a alma do homem encerra de esperanças. Dorme, dorme tranquilo em teu último asilo, e se eu não pude ir espargir também algumas flores sobre a lájea da tua sepultura? Se não pude, eu que há pouco te saudava, em teu erguer estrela os tristes olhos, banhar nos melancólicos fulgores, na triste luz do teu recente ocaso, deixo-te ao menos nesses pobres versos um penhor da saudade, e lá na esfera, aonde aprouve ao Senhor chamar-te cedo, possas tu ler nas pálidas estrofes a tristeza do amigo. 1861. Sim há, nem o perfume que expira a flor pela tarde amena, nem a nota que suspira, canto de saudade e pena, nas brandas cordas da lira, nem o murmúrio da veia que abriu sulco pelo chão, entre margens de alva areia, onde se mira e recreia, rosa fechada em botão, nem o arrulho enternecido das pombas nem do arvoredo, esse amoroso arruído, quando escuta algum segredo, pela brisa repetido, nem esta saudade pura do canto do sabiá, escondido na espessura, nada respira doçura, como o teu nome, Sinhá. Horas vivas. Noite, abrem-se as flores, que esplendores, Cíntia sonha amores pelo céu, tênuas as neblinas, as campinas, descem das colinas como um véu, mãos em mãos travadas, animadas, vão aquelas fadas pelo ar, soltos os cabelos, em novelos, puros louros belos a voar. Homem, nos teus dias que agonias, sonhos, utopias, ambições, vivas e fagueiras, as primeiras como as derradeiras ilusões. Quantas vidas vão perdidas, pombas malferidas pelo mal, anos após anos, tão insanos, vêm os desenganos, afinal. Dorme, se os pesares repousares. Vês, por estes ares, vamos rir, mortas, não, festivas e lascivas, somos horas vivas de dormir. Versos a Corina. 1. Tu nasceste de um beijo e de um olhar. O beijo, numa hora de amor, de ternura e desejo, uniu a terra e o céu. O olhar foi do Senhor, olhar de vida, olhar de graça, olhar de amor. Depois vestindo a forma peregrina, aos meus olhos mortais surgiste-me, Corina. De um júbilo divino os cantos entoava, a natureza mãe e tudo palpitava. A flor aberta e fresca, a pedra bronca e rude, de uma vida melhor e nova juventude. Minha alma adivinhou a origem do teu ser. Quis cantar e sentir, quis amar e viver. A luz que de ti vinha, ardente, viva, pura, palpitou, reviveu a pobre criatura. Do amor grande e elevado abriram-se-lhe as fontes, fulgiram novos sóis, rasgaram-se horizontes, surgiu abrindo em flor uma nova região. Era o dia marcado à minha redenção. Era assim que eu sonhava a mulher, era assim, corpo de fascinar, alma de querubim. Era assim, fronte altiva e gesto soberano, um porte de rainha, um tempo meigo e ufano, em olhos senhoris uma luz tão serena, e grave como Juno, e belo como Helena. Era assim a mulher que extasia e domina, a mulher que reúne a terra e o céu, Corina. Neste fundo sentir, nesta fascinação, que pede do poeta o amante coração, viver como nasceste, ó beleza, ó primor, de uma fusão do ser, de uma efusão do amor, viver, fundir a existência em um ósculo de amor, fazer de ambas uma essência, apagar outras lembranças, perder outras ilusões, e ter por sonho melhor o sonho das esperanças, de que a única aventura não reside em outra vida, não vem de outra criatura, confundir olhos nos olhos, unir um seio a outro seio, derramar as mesmas lágrimas e tremer do mesmo enleio, ter o mesmo coração, viver um outro do viver, tal era a minha ambição. Donde viria a aventura desta vida? Em que jardim colheria esta flor pura? Em que solitária fonte esta água iria beber? Em que incendido horizonte podiam meus olhos ver, tão meiga, tão viva estrela, abrir-se e resplandecer? Só em ti que és bela,
em ti que a paixão respiras, em ti cujo olhar se embebe na ilusão de que deliras, em ti que um ósculo de Hebe teve a singular virtude de encher de animar teus dias de vida e de juventude. Amemos, diz a flor à brisa peregrina. Amemos, diz a brisa arfando em torno à flor. Cantemos esta lei e vivamos, corina, de uma fusão do ser, de uma efusão do amor. 2. A minha alma talvez não é tão pura como era pura nos primeiros dias. Eu sei, tive choradas agonias de que conserva alguma nódoa escura. Talvez apenas amanhã da vida abri meus olhos virgens e minha alma. Nunca mais respirei a paz e a calma e me perdi na porfiosa lida. Não sei que fogo interno me impelia à conquista da luz, do amor, do gozo. Não sei que movimento imperioso de um desusado ardor minha alma enchia. Corri de campo em campo e plaga em plaga, tanta ansiedade o coração encerra, a ver o lírio que brotasse a terra, a ver a escuma que cuspisse a vaga, mas no areal da praia, no horto agreste, tudo aos meus olhos ávidos fugia, descia ao chão do vale que se abria, subia ao cume da montanha alpestre. Nada, volvi o olhar ao céu, perdi-me em meus sonhos de moço e de poeta, e contemplei nesta ambição inquieta da muda noite a página sublime. Tomei nas mãos a cítara saudosa e soltei entre lágrimas um canto. A terra brava recebeu meu pranto e o eco repetiu-me a voz chorosa. Foi em vão, como um lânguido suspiro, a voz se me calou e do ínvio monte olhei ainda as linhas do horizonte, como se olhasse o último retiro. Nuvem negra e veloz corria solta, o anjo da tempestade anunciando. Vi ao longe as alcíones cantando, doidas correndo à flor da água revolta. Desiludido, exausto, ermo, perdido, busquei a triste estância do abandono e esperei aguardando o último sono, volver à terra de que foi nascido. Ó Cibele fecunda, é no remanso do teu seio que vive a criatura. Chame-me teu outra morada triste e escura, chamo-te glória, chamo-te descanso. Assim falei, e murmurando aos ventos uma blasfêmia atroz, estreito abraço, homem e terra uniu e em longo espaço aos ecos repeti meus vãos lamentos. Mas tu passaste, houve um grito dentro de mim, aos meus olhos, visão de amor infinito, visão de perpétuo gozo, perpassava e me atraía, como um sonho voluptuoso. De sequiosa fantasia ergui-me logo do chão e pousei meus olhos fundos em teus olhos soberanos, ardentes vivos profundos, como os olhos da beleza que das escumas nasceu. Eras tu, maga visão, eras tu o ideal sonhado, que em toda a parte busquei, e por quem houvera dado a vida que fatiguei, por quem verti tanto pranto, por quem nos longos caminhos, minhas mãos, meus pés sangrei. Mas se minha alma acaso é menos pura do que era pura nos primeiros dias, por que não soube em tantas agonias abençoar a minha desventura? Se a blasfêmia os meus lábios poluíra, quando, depois de tempo e do cansaço, beijei a terra no mortal abraço, e espedacei desanimado a lira. Podes, visão formosa e peregrina, no amor profundo, na existência calma, desse passado resgatar minha alma e levantar-me aos olhos teus, Corina. 3. Quando voarem minhas esperanças como um bando de pombas fugitivas, e destas ilusões doces e vivas só me restarem pálidas lembranças, e abandonar-me a minha mãe quimera, que me aleitou aos seios abundantes, e vierem as nuvens flamejantes encher o céu da minha primavera, e raiar para mim o triste dia, em que por completar minha tristeza, nem possa ver-te, musa da beleza, nem possa ouvir-te, musa da harmonia. Quando assim seja, por teus olhos juro, voto minha alma à escura soledade, sem procurar melhor felicidade, e sem ambicionar prazer mais puro, como o viajor que, da falaz miragem, volta desenganado ao lar tranquilo, e procura, naquele último asilo, nem evocar memórias da viagem, envolvida em mim mesmo, olhos cerrados a tudo mais, a minha fantasia, as asas colherá com que algum dia quis alcançar os cimos elevados. És tu a maior glória de minha alma. Se o meu amor profundo não te alcança, de que me servirá outra esperança? Que glória tirarei de alheia palma? 4. Tu que és bela e feliz, tu que tens por diadema a dupla irradiação da beleza e do amor, e sabes reunir como o melhor poema um desejo da terra e um toque do Senhor, tu que, como a ilusão entre névoas deslizas, aos versos do poeta um desvelado olhar,
Corina ouve a canção das amorosas brisas, do poeta e da luz, das selvas e do mar. Última folha. Musa desce do alto da montanha, onde aspirastes o aroma da poesia, e deixa o eco dos sagrados ermos a última harmonia, dos teus cabelos de ouro que beijavam na amena tarde as virações perdidas, deixa cair ao chão as alvas rosas e as alvas margaridas. Vês, não é noite, não, este ar sombrio que nos esconde o céu, ainda no poente não quebra os raios pálidos e frios o sol resplandecente. Vês, lá ao fundo o vale árido e seco abre-se como um leito mortuário, espera teu silêncio da planície como um frio sudário. Desce, virá um dia em que mais bela, mais alegre, mais cheia de harmonias, voltes a procurar a voz cadente dos teus primeiros dias. Então coroarás a ingênua fronte das flores da manhã, e ao monte agreste, como a noiva fantástica dos ermos, irás, musa celeste. Então, nas horas solenes, em que o místico Himeneu une em abraço divino, verde a terra, azul o céu, quando já finda a tormenta que a natureza enlutou, bafeja a brisa suave, cedros que o vento abalou, e o rio, a árvore e o campo, a areia, a face do mar, parecem como um concerto, palpitar, sorrir, orar. Então, sim, alma de poeta, nos teus sonhos cantarás a glória da natureza, a ventura, o amor e a paz. Ah, mas então será mais alto ainda, lá onde a alma do vate possa escutar os anjos, e onde não chegue o vão rumor dos homens, lá onde, abrindo as asas ambiciosas, possa adejar no espaço luminoso, viver de luz mais viva e de ar mais puro, fartar-se do infinito. Musa, desce do alto da montanha, onde aspirastes o aroma da poesia, e deixa ao eco dos sagrados ermos a última harmonia. Lúcia. Nós estávamos sós, era de noite, ela curvara a fronte e a mão formosa na embriaguez da cisma, tênue deixava errar sobre o teclado. Era um murmúrio, parecia a nota de aura longínqua a resvalar nas balsas, e temendo acordar a ave no bosque, em torno respiravam as boninas, das noites belas e as volúpias mornas, do parque os castanheiros e os carvalhos, brando embalavam orvalhados ramos, ouvíamos à noite, entrefechada, a rasgada janela, deixava entrar da primavera os bálsamos, a várzea estava erma e o vento mudo, na embriaguez da cisma a sós estávamos, e tínhamos 15 anos. Lúcia era loira e pálida, nunca o mais puro azul de um céu profundo, em olhos mais suaves refletiu-se. Eu me perdia na beleza dela, e aquele amor com que eu a amava, e tanto, era assim do irmão o afeto casto, tanto pudor nessa criatura havia, nenhum som despertava em nossos lábios. Ela deixou as suas mãos nas minhas, tíbia a sombra dormia-lhe na fronte, e a cada movimento na minha alma, eu sentia, meu Deus, como fascinam os dous signos de paz e de ventura, mocidade da fronte e primavera da alma. A lua, levantada em céu sem nuvens, com uma onda de luz veio inundá-la. Ela viu sua imagem nos meus olhos, um riso de anjo desfolhou nos lábios e murmurou um canto. Filha da dor, ó langue da harmonia, língua que o gênio para amor criara e que herdara do céu nos deu a Itália, língua do coração onde a alva ideia, virgem medrosa da mais leve sombra, passa envolta num véu e oculta aos olhos, que ouvirá, que dirá nos teus suspiros, nascidos do ar que ele respira, o infante? Vê-se um olhar, uma lágrima na face, o resto é um mistério inoto às turbas, como o do mar, da noite e das florestas. Estávamos a sós e pensativos, eu contemplava da canção saudosa, como que em nós estremecia um eco. Ela curvou a lânguida cabeça. Pobre criança, no teu seio acaso desdêmona gemia? Tu choravas, e em tua boca consentias triste que eu depusesse estremecido beijo. Guardou-a a tua dor ciosa e muda. Assim beijei-te descurada e fria. Assim depois tu resvalaste à campa. Foi com a vida tua morte um riso, e a Deus voltaste no calor do berço. Doces mistérios do singelo teto, onde a inocência habita. Cantos, sonhos d'amor, gozos de infante. E tu, fascinação doce e invencível, que à porta já de Margarida, o Fausto fez hesitar ainda, candura santa dos primeiros anos, onde parais agora? Paz à tua alma, pálida menina,
ermo de vida o piano em que tocavas, já não acordará sobre os teus dedos. O dilúvio, do sol ao raio esplêndido, fecundo abençoado, a terra exausta e úmida, surge, revive já, que a morte inteira e rápida dos filhos do pecado pôs termo à imensa cólera do imenso Jeová. Que mar não foi, que túmidas as águas não rolavam, montanhas e planícies, tudo tornou-se um mar, e nesta cena lúgubre os gritos que soavam eram um clamor uníssono que a terra ia acabar. Em vão, ó pai atônito, ao seio o filho estreitas, filhos, esposos míseros, em vão tentais fugir, que as águas do dilúvio, crescidas e refeitas, vão da planície aos píncaros, subir, subir, subir. Só, como a ideia única do mundo que se acaba, erma, boiava intrépida a arca de Noé, pura das velhas nódoas, de tudo o que desaba, leva no seu incólumes a virgindade e a fé. Lá vai, que um vento alígero entre os contrários ventos, ao lenho calmo e impávido, abre caminho além. Lá vai, em torno angústias, clamores e lamentos, dentro a esperança os cânticos, a calma, a paz e o bem. Cheio de amor solícito o olhar da divindade, vela os escapos náufragos da imensa aluvião. Assim, por sobre o túmulo da extinta humanidade, salva-se um berço, o vínculo da nova criação. Íris da paz o núncio do concerto, riso do eterno em júbilo, nuvens do céu rasgou, e a pomba mística, voltando ao lenho aberto, do arbusto da planície um ramo despencou. Ao sol e às brisas tépidas, respira a terra um hausto, viçam de novo as árvores, brota de novo a flor, e ao som de nossos cânticos, ao fumo do holocausto, desaparece a cólera do rosto do Senhor. Fé. As orações dos homens subam eternamente aos teus ouvidos, soem os cânticos da terra. No turvo mar da vida, onde os parcéis do crime a alma naufraga, a derradeira bússola nos seja, Senhor, tua palavra. A melhor segurança da nossa íntima paz, Senhor, é esta a luz que há de abrir a estância eterna, o fúlgido caminho. Ah, feliz o que pode, no extremo adeus às coisas deste mundo, quando a alma, despida de vaidade, vê quanto vale a terra. Quando das glórias frias que o tempo dá e o mesmo tempo some, despida já os olhos moribundos, volta às eternas glórias. Feliz o que nos lábios, no coração e na mente põe teu nome, e só por ele cuida entrar cantando no seio do infinito. A caridade. Ela tinha no rosto uma expressão tão calma, como o sono inocente primeiro de uma alma, donde não se afastou ainda o olhar de Deus, uma serena graça, uma graça dos céus, era-lhe o casto, o brando, o delicado andar, e nas asas da brisa iam-lhe a ondear, sobre o gracioso colo as delicadas tranças, levava pelas mãos duas gentis crianças, ia a caminho, a um lado houve magoado pranto, parou, e na ansiedade ainda o mesmo encanto, descias-lhe as feições, procurou, na calçada, à chuva, ao ar, ao sol, despida, abandonada, a infância lacrimosa, a infância desvalida, pedia leite e pão, amparo, amor, guarida, e tu, ó caridade, ó Virgem do Senhor, no amoroso seio as crianças tomaste, e entre beijos, só teus, o pranto lhes secaste, dando-lhes pão, guarida, amparo, leito e amor. A jovem cativa respeita a foice, a espiga que desponta, sem receio ao lagar o tenro pâmpano, bebe no estio as lágrimas da aurora, jovem e bela também sou, turvada a hora presente de infortúnio e tédio, seja embora, morrer não quero ainda, de olhos secos o estoico abrace a morte, eu choro e espero, ao vendaval que ruge, curvo e levanto a tímida cabeça, se há dias maus, também há os felizes, que mel não deixa um travo de desgosto, que mar não incha um temporal desfeito? Tu, fecunda ilusão, vives comigo, pesa em vão sobre mim cárcere escuro. Eu tenho as asas da esperança, escapa da prisão do algoz humano, nas campinas do céu mais venturosa, mais viva, canta e rompe a Filomela. Deve acaso morrer? Tranquila durmo, tranquila velo,
e a fera do remorso não me perturba na vigília ou sono. Terno afago me ri nos olhos todos, quando apareço, e as frontes abatidas quase reanimam desusado júbilo. Desta bela jornada é longe o termo, mal começo, e dos olmos do caminho passei apenas os primeiros olmos. No festim, em começo da existência, um só instante os lábios meus tocaram, a taça em minhas mãos ainda cheia. Na primavera estou, quero a colheita ver ainda, e bem como o rei dos astros, de sazão em sazão findar meu ano, viçosa sobre a haste e honra das flores, hei visto apenas da manhã serena romper a luz, quero acabar meu dia. Morte, tu podes esperar, afasta-te, vai consolar os que a vergonha, o medo, o desespero pálido devora. Pales ainda me guardam verde abrigo, ósculos o amor, as musas harmonias. Afasta-te, morrer não quero ainda. Assim triste e cativa minha lira despertou, escutando a voz magoada de uma jovem cativa, e sacudindo o peso de meus dias langorosos, acomodei à branda lei do verso os assentos da linda e ingênua boca. Sócios meus de meu cárcere, estes cantos farão a quem os ler buscar solícito quem a cativa foi. Ria-lhe a graça, na ingênua fronte e nas palavras meigas, de um termo a vinda há de tremer, como ela, quem aos seus dias for casar seus dias. No limiar. Caía a tarde do infeliz à porta, onde morfino arbusto aparecia, de tronco seco e de folhagem morta. Ele que entrava e ela que saía. Um instante pararam, um instante ela escutou o que ele lhe dizia. Que fizeste? Teu gesto insinuante que lhe ensinou? Que fé lhe entrou no peito ao mago som da tua voz amante? Quando lhe ia o temporal desfeito, de que raio de sol o mantiveste? E de que flores lhe forraste o leito? Ela, volvendo o olhar brando e celeste, disse: varre-lhe a alma desolada, que nem um ramo, uma só flor lhe reste. Torna-lhe, em vez da paz abençoada, uma vida de dor e de miséria, uma morte contínua e angustiada. Essa é a tua missão torva e funérea. Eu procurei no lar do infortunado, dos meus olhos ver-te a luz etérea. Busquei fazer-lhe um leito semeado, de rosas festivais onde tivesse um sono sem tortura, nem cuidado, e porque o céu que mais se lhe enegrece tivesse algum reflexo de ventura, onde o cansado olhar espairecesse, uma réstia de luz suave e pura, fiz-lhe descer a erma fantasia, de mel ungir-lhe o cálix da amargura. Foi tudo vã, porfia, a aventura não veio, a tua hora, chega na hora que termina o dia. Entra, e o virgíneo rosto que descora nas mãos esconde, nuvens que correram cobrem o céu, que o sol já mal colora. Ambos, com o olhar se compreenderam, um penetrou no lar com passo ufano, outra tomou por um desvio, eram ela a esperança, ele o desengano. Aspiração. Sinto que há na minha alma um vácuo imenso e fundo, e desta meia morte o frio olhar do mundo não vê o que há de triste e de real em mim. Muita vez, ó poeta, a dor é casta assim, refolha-se, não diz no rosto que ela é, e nem que o revelasse o vulgo não põe fé nas tristes comoções da verde mocidade, e responde sorrindo à cruel realidade. Não assim tu, ó alma, ó coração amigo, nu como a consciência, abro-me aqui contigo, tu que corres como eu na vereda fatal, em busca do mesmo alvo e do mesmo ideal. Deixemos que ela ria, a turba inara e vã, nossas almas a sós, como irmão junto à irmã, em santa comunhão, sem cárcere nem véus, conversarão no espaço e mais perto de Deus. Deus, quando abre ao poeta as portas desta vida, não lhe depara o gozo e a glória apetecida, traja de luto a folha em que lhe deixa escritas a suprema saudade e as dores infinitas. Alma errante e perdida em um fatal desterro, neste primeiro e fundo e triste limbo do erro, chora a pátria celeste, o foco, o cetro, a luz, onde o anjo da morte ou da vida o conduz, no dia festival do grande livramento. Antes disso a tristeza, o sombrio tormento, o torvo azar e mais, a torva solidão, embacivo-lhe na alma o espelho da ilusão. O poeta chora e vê perderem-se esfolhadas da verde primavera as flores tão cuidadas.
rasga como Jesus no caminho das dores, os laços pés, o sangue umedece-lhe as flores, mortas ali e a fé mãe, a fé santa, ao vento impuro e mau que as ilusões quebranta, na alma que ali se vai, muitas vezes vacila. Ó, feliz o que pode, alma alegre e tranquila, a esperança vivaz e as ilusões floridas, atravessar cantando as longas avenidas que levam do presente ao secreto porvir. Feliz esse pode amar, gozar, sentir, viver enfim. A vida é o amor, é a paz, é a doce ilusão e a esperança vivaz. Não esta do poeta, esta que Deus nos pôs, nem como um inútil fardo, antes como um algoz. O poeta busca sempre o almejado ideal, triste e funesto, afã, tentativa fatal. Nesta sede de luz, nesta fome de amor, o poeta corre à estrela, à brisa, ao mar, à flor. Quer ver-lhe a luz na luz da estrela peregrina, quer-lhe o cheiro aspirar na rosa da campina, na brisa o doce alento, a voz na voz do mar. Ó inútil esforço, ó ímprobo lutar, em vez da luz, do aroma ou do alento ou da voz, acha-se o nada, o torvo, o impassível algoz. Onde te escondes, pois, ideal da ventura? Em que canto da terra, em que funda espessura, foste esconder, ó fada, o teu esquivo lar? Dos homens esquecidos em ermo recatado, que voz do coração, que lágrima, que brado, do sono em que hora estás te virá despertar? A esta sede de amar só Deus conhece a fonte, jorra ele ainda deste fundo horizonte, que a mente não calcula e onde se perde o olhar? Que asas nos deste, ó Deus, para transpor o espaço? Ao ermo do desterro ainda nos prende um laço. Onde encontrar a mão que o venha desatar? Creio que só em ti há essa luz secreta, essa estrela polar dos sonhos do poeta, esse alvo, esse termo, esse mago ideal, fonte de todo o ser e fonte da verdade. Nós vamos para ti e em tua imensidade é que havemos de ter o repouso final. É triste quando a vida, erma como esta, passa, e quando nos impele o sopro da desgraça, longe de ti, ó Deus, e distante do amor. Mas guardemos, poeta, a melhor esperança, sucederá a glória à salutar provança. O que a terra não deu, dar-nos-á o Senhor. Cleópatra, filha pálida da noite, nume feroz de inclemência, sem culto nem reverência, nem crentes e nem altar, a cujos pés descarnados, a teus negros pés, ó morte, só injetados da sorte, ousam frios implorar. Toma tua foice aguda, a arma dos teus furores, venha coroado de flores, da vida entregar-te a flor. É um feliz que te implora, na madrugada da vida, uma cabeça perdida, e perdida por amor. Era rainha e formosa, sobre 100 povos reinava, e tinha uma turba escrava dos mais poderosos reis. Eu era apenas um servo, mas amava-a tanto, tanto, que nem tinha um desencanto nos seus desprezos cruéis. Vivia distante dela, sem falar-lhe nem ouvi-la, só me vingava em segui-la, para a poder contemplar. Era uma sombra calada, que oculta força levava, e no caminho a aguardava, para saudá-la e passar. Um dia veio ela às fontes, ver os trabalhos, não pude, fraqueou-me a virtude, caí-lhe tremendo aos pés, todo o amor que me devora. Ó Vênus, ó íntimo peito, falou naquele respeito, falou naquela mudez. Só lhe conquistam amores o herói, o bravo, o triunfante, e que coroa radiante tinha eu para oferecer? Disse uma palavra apenas, que o mundo inteiro continha. Sou um escravo, rainha, amo-te e quero morrer. E a nova Ísis que o Egito adora curvo e humilhado, o pobre servo curvado, olhou lânguida a sorrir. Vi Cleópatra, a rainha, tremer pálida em meu seio. Morte, foi-se-me o receio, aqui estou, podes ferir. Vem que as glórias insensatas das convulsões mais lascivas, as fantasias mais vivas, de mais febre e mais ardor, toda a ardente ebriedade dos seus reais pensamentos, tudo gozei uns momentos na minha noite de amor. Pronto estou para a jornada da estância escura e escondida, o sangue, o futuro, a vida, dou-te a morte e vou morrer. Uma graça única peço, como última esperança, não me apagues a lembrança do amor que me fez viver. Beleza completa e rara, deram-lhe os numes amigos, escolhe dos teus castigos o que infundir mais terror.
mas por ela, só por ela, seja o meu padecimento e tenha um intenso tormento na intensidade do amor. Deixa alimentar teus corvos, e minhas carnes rasgadas venham rochas despenhadas sobre o meu corpo rolar, mas não me tires dos lábios aquele nome adorado, e ao meu olhar encantado deixa essa imagem ficar. Posso sofrer os teus golpes sem murmurar da sentença, a minha aventura é imensa, e foi em ti que eu a achei, mas não me apagues na fronte os sulcos quentes e vivos daqueles beijos lascivos que já me fizeram rei. Os arlequins. Musa depõe a lira, cantos de amor, cantos de glória esquece, novo assunto aparece, que o gênio move e indignação inspira. Esta esfera é mais vasta, e vence a letra nova, a letra antiga. Musa toma a vergasta, e os arlequins fustiga, como os olhos de Roma, cadáver do que foi pávido império, de Caio e de Tibério. O filho da Agripina ousado assoma, e a lira sobraçando, ante o povo idiota e amedrontado, pedia, ameaçando, o aplauso acostumado, e o povo que beijava outrora ao deus Calígula o vestido, de novo submetido, ao régio saltimbanco o aplauso dava, e tu não te abrias, ó céu de Roma, à cena degradante, e tu não caías, ó raio chamejante, tal na história que passa, neste de luzes século famoso, o engenho portentoso, sabe iludir a nécia populaça, não busca o mal tecido, canto de outrora, a moderna insolência, não encanta o ouvido, fascina a consciência. Vede o aspecto vistoso, o olhar seguro, altivo e penetrante, e certo ar arrogante que impõe com aparências de assombroso, não vacila, não tomba, caminha sobre a corda firme e alerta, tem consigo a maromba e a ovação é certa, tamanha gentileza, tal segurança, ostentação tão grande, a multidão expande, com ares de legítima grandeza. O gosto pervertido, acho sublime neste abatimento, e dá-lhe agradecido o louro e o monumento, do saber e da virtude, logra fazer em prêmio dos trabalhos, um manto de retalhos, que a consciência universal ilude, não cora, não se peja, do papel nem da máscara indecente, e ainda inspira inveja, esta glória insolente. Não são contrastes novos, já vem de longe e de remotos dias, tornam em cinzas frias o amor da pátria e a ilusão dos povos, torpe ambição sem peias, de mocidade em mocidade corre, e o culto das ideias treme, convulsa e morre. Que sonho apetecido leva o ânimo vil a tais empresas? O sonho das baixezas, um fumo que se esvai em vão ruído, uma sombra ilusória que a turba adora ignorante e rude, e a esta infausta glória imola-se a virtude. A tão estranha liça chega a hora por fim do encerramento, e lá soa o momento em que reluz a espada da justiça. Então, musa da história, abres o grande livro e, sem detença, a envilecida glória, fulminas a sentença. As ondinas beijam as ondas e deserta a praia, cai do luar a luz serena e pura, cavaleiro na areia reclinado, sonha em hora de amor e de ventura. As ondinas, em nívea gás envoltas, deixam do vasto mar o seio enorme, tímidas vão, acercam-se do moço, olham-se entre si e murmuram, dorme. Uma mulher, enfim, curiosa palpa de seu penacho a pluma flutuante, outra procura decifrar o mote que traz escrito o escudo rutilante. Esta, risonha, olhos de vivo fogo, tira-lhe a minha espada límpida e lustrosa, e apoiando-se nela a contemplá-la, perde-se toda em êxtase amorosa. Fita-lhe aquela namorada os olhos, e após girar-lhe em torno embriagada, diz: que formoso estás, ó flor da guerra, quando te eu dera por ter ser amada. Uma, tomando a mão ao cavaleiro, um beijo imprime-lhe, outra duvidosa, audaz por fim a boca adormecida, casa num beijo à boca desejosa. Face de sonso jovem, caladinho, finge do sono o plácido desmaio, e deixa-se beijar pelas ondinas, da branca lua ao doce e brando raio. Maria Duplessis, fiz promessa dizendo-te que um dia eu iria pedir-te o meu perdão, era dever ir abraçar primeiro a minha doce e última afeição,
e quando ia apagar tanta saudade, encontrei já fechada a tua porta, soube que uma recente sepultura muda fechava a tua fronte morta, soube que após um longo sofrimento agravara-se a tua enfermidade, viva esperança que eu nutria ainda, despedaçou cruel fatalidade. Vi, apertado de fatais lembranças, a escada que eu subira tão contente e as paredes herdeiras do passado, que vêm falar dos mortos ao vivente. Subi e abri com lágrimas a porta, que ambos abrimos a chorar um dia, e evoquei o fantasma da aventura, que outrora um céu de rosas nos abria. Sentei-me à mesa onde contigo outrora, em noites belas de verão ceava, desses amores plácidos e amenos, tudo ao meu triste coração falava. Fui ao teu camarim e vi-o ainda brilhar com o esplendor das mesmas cores, e pousei meu olhar nas porcelanas, onde morriam ainda algumas flores. Vi aberto o piano em que tocavas, tua morte o deixou mudo e vazio, como deixa o arbusto sem folhagem, passando pelo vale o ardente estio. Tornei a ver o teu sombrio quarto, onde estava a saudade de outros dias. Um raio iluminava o leito ao fundo, onde rosa de amor já não dormias. As cortinas abri que te amparavam da luz mortiça da manhã querida, para que um raio depusesse um toque de prazer em tua fronte adormecida. Era ali que, depois da meia-noite, tanto amor nós sonhávamos outrora, e onde até o raiar da madrugada ouvíamos bater hora por hora. Então olhavas tu, a chama ativa, correr ali no lar como a serpente. É que o sono fugia de teus olhos, onde já te queimava a febre ardente. Lembras-te agora, nesse mundo novo, dos gozos desta vida em que passaste? Ouves passar no túmulo em que dormes a turba dos festins que acompanhaste? A insônia, como um verme em flor que murcha, de contínuo essas faces desbotava, e pronta para amores e banquetes, conviva e cortesã te preparava. Hoje, Maria, entre virentes flores, dormes em doce e plácido abandono, a tua alma acordou mais bela e pura, e Deus pagou teu retardado sono. Pobre mulher, em tua última hora, só um homem tiveste à cabeceira, e apenas 2 amigos dos doutrora foram levar-te à cama derradeira. As rosas, rosas que desabrochais como os primeiros amores, as suaves resplendores matinais, em vão ostentais, em vão, a vossa graça suprema, de pouco vale o diadema da ilusão, em vão encheis de aroma o ar da tarde, em vão abris o seio úmido e fresco, do sol nascente aos beijos amorosos, em vão ornais a fronte à meiga virgem, em vão, como penhor de puro afeto, como um elo das almas, passais do seio amante ao seio amante, lá bate a hora infausta, em que é força morrer, as folhas lindas perdem o viço da manhã primeira, as graças e o perfume, rosas, que sois então, restos perdidos, folhas mortas que o tempo esquece e espalha a brisa do inverno ou mão indiferente. Tal é o vosso destino, ó filhas da natureza, em que vos pese a beleza, pereceis, mas não, se a mão de um poeta vos cultiva agora, ó rosas, mais vivas, mais jubilosas, floresceis. Os 2 horizontes. 2 horizontes fecham nossa vida. Um horizonte a saudade do que não há de voltar, outro horizonte a esperança dos tempos que hão de chegar. No presente, sempre escuro, vive a alma ambiciosa na ilusão voluptuosa do passado e do futuro. Os doces brincos da infância sob as asas maternais, o vôo das andorinhas, aonde viva e os rosais, o gozo do amor sonhado no olhar profundo e ardente, tal é na hora presente o horizonte do passado, ou ambição de grandeza que no espírito calou, desejo de amor sincero que o coração não gozou, ou um viver calmo e puro a alma convalescente, tal é na hora presente o horizonte do futuro. No breve correr dos dias sob o azul do céu, tais são limites no mar da vida, saudade ou aspiração, ao nosso espírito ardente, na avidez do bem sonhado, nunca o presente é passado, nunca o futuro é presente. Que cismas, homem, perdido no mar das recordações, escuta um eco sentido das passadas ilusões. Que buscas, homem? Procuro, através da imensidade, ler a doce realidade das ilusões do futuro. 2 horizontes fecham nossa vida. Monte Alverne. Morreu. Assim baqueia a estátua erguida no alto do pedestal.
Assim o cedro das florestas virgens cai pelo embate do corcel dos ventos na hora do temporal. Morreu, fechou-se o pórtico sublime de um paço secular, da mocidade a romaria augusta, amanhã ante as pálidas ruínas há de vir meditar. Tinha na fronte de profeta ungido a inspiração do céu, pela escada do púlpito moderno, subiu outrora festival mancebo, e Bossuet desceu. Ah, que perdeste num só homem, claustro, era uma augusta voz, quando essa boca divinal se abria, mais viva a crença dissipava na alma, uma dúvida atroz. Era tempo? A argila se alquebrava num áspero crisol, corrido o véu pelos cansados olhos, nem via o sol que lhe contava os dias. Ele, fecundo sol, a doença o prendia ao leito infausto da derradeira dor. A terra reclamava o que era terra, e o gelo dos invernos coroava a fronte do orador. Mas lá dentro o espírito fervente era como um fanal. Não dormia nesse régio crânio a alma gentil do Cícero dos púlpitos, cuidadosa vestal. Era tempo, o romeiro do deserto para um dia também, e ante a cidade que almejou por anos, desdobra um riso nos doridos lábios, descansa e passa além. Caíste, mas foi só a argila, o vaso que o tempo derrubou. Não todo a essa foi teu vulto olímpico, como deixa o cometa uma áurea cauda, a lembrança ficou. O que hoje resta era a terrena púrpura daquele gênio rei. A alma voou ao seio do infinito, voltou à pátria das divinas glórias, o apóstolo da lei. Pátria, curva o joelho ante esses restos do orador imortal. Por esses lábios não falava um homem, era uma geração, um século inteiro, grande e monumental. Morreu, assim baqueia a estátua erguida no alto do pedestal. Assim o cedro das florestas virgens cai pelo embate do corcel dos ventos na hora do temporal. As ventoinhas. A mulher é um catavento, vai ao vento que soprar, como vai também ao vento turbulento, turbulento e incerto o mar. Sopra o sul, a ventoinha volta a asinha para o sul. Vem tafu, a cabecinha volta a asinha ao meu tafu. Quem lhe puser confiança, de esperança mal está. Nem desta sorte a esperança, confiança nos dará. Valerá o mesmo na areia, rija a meia construir. Chega o mar e vai a meia, com a areia confundir. Ouço dizer de umas fadas que abraçadas como irmãs, caçam almas descuidadas. Ah, que fadas tão vilãs! Pois, como essas das baladas, umas fadas dentre nós, caçam como nas baladas, e são fadas de alma e voz. É que, como o catavento, vão ao vento que lhes der, cedem três coisas ao vento, catavento, água e mulher. Alpujarra. Jaz em ruínas o torrão dos mouros, pesados ferros o infiel arrasta, ainda resiste à intrépida granada, mas em Granada a peste assola os povos. Com um punhado de heróis sustenta a luta, fero Almansor nas torres de Alpujarra, flutua perto a hispânica bandeira, há de o sol da manhã guiar o assalto. Deu sinal ao romper do dia, o bronze, arrasam-se trincheiras e muralhas, no alto dos minaretes erguem-se as cruzes, do castelhano a cidadela é presa. Só aí vendo as cortes destroçadas, o valente Almansor, após a luta, abre caminho entre as inimigas lanças, foge e ilude os cristãos que o perseguiam. Sobre as quentes ruínas do castelo, entre corpos e restos da batalha, dá um banquete o castelhano e as presas, e os despojos pelos seu reparte. Eis que o guarda da porta fala aos chefes. Um cavaleiro diz de terra estranha, quer falar-vos notícias importantes, declara que vos traz e urgência pede. Era Almansor, o emir dos muçulmanos, que fugindo ao refúgio que buscara, veio entregar-se às mãos do castelhano, a quem só pede conservar a vida. Castelhanos, exclama, o emir vencido no limiar do vencedor se prostra, vem professar a vossa fé e culto, e crer no verbo dos profetas vossos, espalha a fama pela terra toda, que um árabe, que um chefe de valentes, irmão dos vencedores quis tornar-se, e vassalo ficar de estranho cetro, cala no ânimo nobre ao castelhano um ato nobre. O chefe comovido corre a abraçá-lo e à sua vez os outros,
fazem o mesmo ao novo companheiro. As saudações responde o emir valente com saudações. Em cordial abraço aperta o seio o comovido chefe, toma-lhe das mãos e pende-lhe dos lábios. Súbito cai sem forças nos joelhos, arranca do turbante com mão trêmula, o enrola aos pés do chefe admirado, e junto dele arrasta-se por terra. Os olhos volvem em torno e assombra a todos. Tinha azuladas, lívidas as faces, torcidos os lábios por feroz sorriso, injetados de sangue ávidos olhos. Desfigurado e pálido me vedes, ó infiéis? Sabeis o que vos trago? Enganei-vos, eu volto de Granada, e a peste fulminante aqui vos trouxe. Ria-se ainda, morto já, e ainda abertos tinha as pálpebras e os lábios. Um sorriso infernal de escárnio impresso, deixar a morte nas feições do morto. Da medonha cidade os castelhanos fogem, a peste os segue. Antes que a custo deixado houvessem de alpujar a serra, sucumbiram os últimos soldados. Embirração. A balda alexandrina é poço imenso e fundo, onde poetas mil, flagelo deste mundo, patinham sem parar, chamando lá por mim. Não morrerão se um verso, estiradinho assim, da beira for do poço, extenso como ele é, levar-lhes grosso anzol. Então eu tenho fé que volte um afogado à luz da mocidade, a ver no mundo seco a seca realidade. Por eles e por mim, receio, caro amigo, permito o desabafo aqui, a sós contigo, que a moda fazer guerra, eu sei quanto é fatal, nem vence o positivo, o frívolo ideal. Despótica em seu mando é sempre fátua e vã, e até da vã loucura a moda é prima irmã. Mas quando vem ao senso erguer-lhe os densos véus, do verso alexandrino há de livrar-nos Deus. Deus, quando abre ao poeta as portas desta vida, não lhe depara o gozo e a glória apetecida. E o triste, se morreu, deixando mal escritas, em verso alexandrino histórias infinitas, vai ter lá noutra vida insípido desterro, se Deus por compaixão não dá perdão ao erro, fechado em quarto escuro a noite não tem luz, e se é cá do meu gosto o guarda que o conduz, debalde, imerso em pranto, implora o livramento, não torna a ser aqui das musas o tormento, castigo alexandrino, eterna solidão, terá lá no desterro em prêmio da ilusão, verá queimar à noite as rosas esfolhadas, que a moda lhe ofertara e trouxe tão cuidadas, e ao pé do fogo intenso ardendo em cruas dores, verá que versos tais são galhos, não dão flores, que lendo-os a pedido à criatura santa, a paciência lhe foge, a fé se lhe quebranta, se vai de um verso ao fim, depois treme e vacila, dormindo cai no chão, mais tarde já tranquila, sonha com verso e as ilusões floridas, risonhas vêm mostrar-lhe as largas avenidas que o longo verso prosa oculta do porvir, sonhando ao menos pode amar, gozar, sentir, que um sono alexandrino a deixa ali em paz, dormir, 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 erguer-se enfim vivaz, brandando clorofórmio, o gênio que te pôs, a palma cede ao metro esguio, teu algoz, e aspiras, vá-te assim da glória ao ideal, triste e funesto afã, tentativa fatal. Nesta sede de luz, nesta fome de amor, o poeta corre à estrela à brisa, ao mar à flor, quer ver-lhe a luz na luz da estrela peregrina, quer-lhe o aroma sentir na rosa da campina, na brisa o doce alento, a voz na voz do mar. Ó inútil esforço, ó é ímprobo luta, em vez da luz, do aroma, ou do alento ou da voz, o verso alexandrino, o impassível algoz, não cantas a tristeza e menos a ventura, que em vez do sabiá gemendo na espessura, imitarás no canto o grilo atrás do lar, mas desse estreito asilo escuro e recatado, alegre hás de fugir, que erguendo altivo brado, a lírica harmonia há de ir-te despertar, verás de novo aberta a copiosa fonte, da poesia verás tão lúcido o horizonte, que a mente não calcula e onde se perde o olhar, que nas asas do gênio, a voar pelo espaço, da perna sacudindo o alexandrino laço, hás de a mão bendizer que o soube desatar. Do precipício foge e segue a luz secreta, essa estrela polar dos sonhos do poeta. Mas noutro verso, amigo, onde é o mago ideal, a música se ligue o senso e a verdade, num destes vai-se a ler da vida a imensidade, da sílaba primeira à sílaba final. Meu Deus, esta existência é transitória e passa,
Se fraco fui aqui, pecando por desgraça, se já não tenho jus ao vosso puro amor, se nem da salvação nutrir posso a esperança, quero em chamas arder, sofrer a provança, ler verso alexandrino? Isso não, Senhor.